Salve que salve, rapaziada, sintonizada na Rádio Black Sampa, a sua rádio web. Inicia-se aqui mais uma edição do programa Curtindo e Interagindo, apresentado por mim, MC Regra. Vocês sabem que esse programa aqui, né, mano? A gente traz MPB, traz rock, traz reggae, rap, tem de muito, já passou rap por aqui, certo? Mas também a gente traz aqui a mistura de musicalidade, daquele jeito, que não pode faltar, certo? E hoje, com muita satisfação aqui, eu trago para vocês que ainda não conhecem o grupo Sambanejo. O próprio nome já fala, né, mano? Aquela mistura de samba com sertanejo. É isso mesmo, aí, rapaziada? É isso aí. Sambanejo é a mistura total de ritmo aí. E é isso que a galera gosta, entendeu? Não ficar preso só no ritmo só. A gente teve essa ideia aí. E estão se dando bem aí, cara. Pode crer. Graças a Deus, né? Da hora. A gente vai trocar uma ideia breve aqui. E na sequência, os manos vão apresentar um pouco do trabalho deles aí. Pra você que ainda não conhece, depois da programação aqui, corre lá no Facebook, corre lá no YouTube. Já tem alguns trabalhos lá pra rapaziada acompanhar, tem, né? Tem vídeos filmados aí dos barzinhos que a gente toca aí em Guarulhos. Certo. Aí. Então dá pra o pessoal conhecer o trabalho lá. Quem quiser convidar a gente também. Aí, tá vendo? Né? É, lógico. Da hora. Então é isso. Bom, eu particularmente conheço mais o Júnior, né? Mas os manos aqui vai se apresentar também. Fala aí, é Kiko? Fica à vontade, mano. É o Kiko aí. É o Kiko. Tamo junto aí. Tem o quê? Uns 3 anos? 3 anos. Eu tô com o Kiko há 3 anos. Certo. É, cê, era de Lima e Kiko a dupla, né? Ah. Aí surgiu um cara do nada pra fazer um sonzinho com a gente. Aí foi ele que deu uma mistura legal aí, porque até então a gente tinha um instrumento que ele é bem reconhecido aí no MPB, no sertanejo, nesses barzinhos da noite, que é o carron, o setzinho montado e tal. Ei. Mas a gente fazia essa mistura com o nosso parceiro aqui, o Manuel. Oh. Aí ele chegou com o pandeiro, a gente fez a princípio só samba com ele, né? E a gente viu que a gente conseguiria misturar, né? Trazer o instrumento que é original de samba, 100% original de samba, né? E fazer um mix aí com o carron e violão e voz, fazer esse sertanejo aí, esse sambanejo aí, né? Assim como tem pandeiro aí no Baião aí, que o pessoal já, né, já vem de veras aí, tempos que tem essa mistura, a gente trouxe pro sertanejo, que o sertanejo certamente tocar pandeiro no sertanejo, eu acho que a gente é o primeiro. É mesmo? É, acredito. Caramba. Que sim, cara. Posso estar falando besteira, mas acredito que sim. Da e hora. Ficou bem bacana também. Então começou praticamente você e o Kiko? É, há 3 anos. O Will tá com a gente há quanto tempo, Will? Um ano e meio. Era de Lima e Kiko, né? De Lima e Kiko. Ah, tá. Aí virou o grupo aí Samba, a gente montou o grupo sambanejo. Teve a ideia de cara, foi já faz sertanejo com samba. Legal. Grupo sambanejo. E qual foi a aceitação da galera? Foi da hora? É isso que eu te expliquei, cara. É bom porque você tá num local. A gente curte também, né? A gente também tá do outro lado às vezes. Certo.
Você ir pro local onde você curte o samba, eu gosto de samba, é bacana. Mas naquele dia só vai ter o samba. E a gente acaba fazendo esse mix, essa mistura, né, meu? Certo. Ah, joga tudo no liquidificador aí, sai, bate e a galera canta, e deu, né? Deu bom, deu bom. E hoje o sertanejo tá em alta, né? Sim. Veio o primeiro sertanejo, o samba veio com mais força agora, graças a Deus, entendeu? Junto com o funk. Então é essa mistura. Essa mistura é legal e o pessoal tem uma aceitação bacana. Da hora. Firmeza. Muito louco estar trocando esse papo aqui com a rapaziada do sambanejo, fazendo aquela mistura de samba com sertanejo aí. Deixa eu ver o pessoal que está nos acompanhando aqui, ó. Já tem a galera aqui junto com a gente aqui, certo? Pedir para vocês aí, ó, compartilhar, curtir, para que a mensagem e a musicalidade do sambanejo chegue mais longe, né, mano? Daquele jeito. Deixa eu dar um salve, uma boa noite aqui pro Marisvaldo Fonseca Silva. Ele falou aqui, ó, ei, mano, tô ligado na Black Sampa, abraços, Marcelo. Marcial Fonseca, vamos que é bom. Marisvaldo Fonseca falou aqui, ó, top, sambanejo, só musicão. Fábio Gomes falou aqui, quinta-feira eu tô por aí. Marisvaldo falou, abração, mano Kiko, deu um salve no Kiko aqui. É isso aí. A gente agradece aí desde já a sintonia de todos, né? Agora uma pergunta, todos os integrantes são da mesma quebrada? A gente, nós três somos de Guarulhos. Certo. Né? Pelo menos aqui dentro da cidade, mas a gente é de locais diferentes. Né? O parceiro é... Mikail. E o meu parceirinho aqui é do Continental 3. Da hora. Mas é tudo perto ali, tá tudo em casa. Porra. Pra você que tá entrando na live agora aí, hoje a gente tá aqui com o grupo Sambanejo, certo? Vai dar aquela quebrada no clima aqui. Que você sabe, né, mano? Rádio Black Sampa, não tem fronteira, não tem limite. Tudo que é música a gente traz pra cá, coisa boa pra agradar, certo? Essa sexta-feira aí. Como é que o sambanejo tá enfrentando essa parada de pandemia, mano? Porque, assim, o ritmo de vocês, o local ideal é sempre um barzinho e tal, né? Como é que vocês estão lidando com essa dificuldade aí, mano? É complicado. Certo. A dificuldade, ela é total. Sim. A gente depende do pessoal chamar a gente pra tocar e eles estão tendo uma dificuldade muito maior. Obviamente vai chegar na gente, né? Sim. Essa dificuldade. Então, e a gente vive num momento que, tipo, a gente não sabe se vai ou se volta. Verdade. Né? Se para, se fica. Vários planos. Então, agora que tá entrando, né, esse pico da pandemia aí, agora a gente, de fato, por enquanto, o projeto é trabalhar nas músicas próprias. Sim. A gente recebeu um convite, já deixar um abraço forte mesmo pro Pequeno Produções. Recebeu um convite pra estar gravando com ele lá. Da hora. E estamos trabalhando nas músicas próprias aí pra poder fazer um CDzinho em breve aí. Oh, da hora. Então, assim, a pandemia afetou não só o grupo Sambanejo, não só a galera do samba, a galera do rap. Então, cara, festa, festivo pra nós hoje. E a gente vai ter que entender, né? Claro. É uma situação só governamental, uma situação muito complicada. É saúde, e saúde é em primeiro lugar, a todo momento. A gente tem que ter saúde pra poder passar essa pandemia aí. E, cara, com certeza, vou te falar uma coisa. Quando isso aí passar, meu brother... Tudo. O que vai ter de festa, o que vai ter de barzinho atrás aí, o que vai ter de gente querendo sentar pra conversar, fazer a social, isso aí tá escrito. Verdade. Entendeu? A gente espera muito isso aí. E ainda complementando essa ideia que você tá falando sobre essa maldita pandemia, né, mano? A gente sempre tem que ver o lado bom e o lado ruim. Ela tem mais lado ruim do que lado bom, na minha visão. Porém, eu tenho certeza que quando voltar ao normal... A gente vai saber valorizar mais a liberdade, mano. Concorda comigo? Com certeza. Porque com a gente ficou privado de tanta coisa, né, mano? Então, quando a gente voltar ao normal, a gente vai querer abraçar, beijar. Já vai sentir aquela diferença, sim, né? Pô, cara, hoje eu posso realmente ir e tal. A gente já vai sentir essa diferença profissionalmente tocando, né? Pô, posso mesmo e tal. A gente vai tocar, vai ter uma galera lá. Então, já vai ser diferente, né? Acho que os valores já vão ser outros, né? Sim. Vão ser outros. E claro, infelizmente, aquelas pessoas que perderam, né? Seus entes aí é mais complicado. Né? Verdade. E realmente a pandemia veio e marcou. Infelizmente é uma coisa que a gente não teve controle, né? Verdade. Vamos passar por essa aí, cara, com certeza, mano. Deus quiser. Vai em Deus. E lembrando a você aí que, infelizmente, como a gente tá falando, né? A pandemia não cessou, então não vai abraçando ideia que... Não vai abraçando ideia de presidente... De governador, que aliás, eu nunca vi essa parada aqui onde o presidente não bate de frente com o governador, onde a gente vivemos no mesmo país, né, mano? Você vê que o erro já começa lá de cima, não tem aquela sintonia de presidente com o governador, mas enfim. Não vai abraçando a ideia de presidente que é gripezinha, não, porque a gripezinha já levou muita gente pro céu, certo?
já deixou filho sem pai, pai sem filho, enfim. Então, cuide-se. Aqui a gente está sem máscara para poder ter mais facilidade, um diálogo com vocês aí, chegar um áudio legal, certo? Mas cuide de você, da sua família, sempre o álcool em gel, a máscara, lavar bem as mãos. A gente tem fé que isso vai passar, né, mano? Tudo passa. As coisas boas passam, as coisas ruins também tem que passar, não é isso? Claro, com certeza. Então deixa eu dar um salve em quem chegou mais aqui. E dentro de alguns minutinhos, Sambanejo ao vivo aqui na Rádio Black Sampa, a sua rádio web, hein? Esse é o programa Curtindo e Interagindo, apresentado por mim, MC Regra, hoje, sexta-feira, dia 12 de março de 2021. Lembrando aí que hoje é aniversário da minha esposa. Feliz aniversário. Aê, que legal. Parabéns. Da hora. Parabéns. Parabéns, vai curtir o sambanejo aí lá sambanejo, em casa. Sambanejo, hein? Vamos ver aqui, ó. Karina Freire falou aqui, muito top. Marcial Fonseca falou aqui, ó. Júnior canta muito. Fábio Della Torres falou aqui, salve sambanejo. Alessandra Lopes Silveira, boa noite. Alessandra Lopes falou aqui, ó. Meu grupo preferido, ó. Aí, já tá aparecendo os fãs aqui, hein? Legal, legal, cara. Da hora. O Lio Freire apareceu aqui também, falou aqui, ó, maravilhosos. Karina Freire falou aqui, ó, dá pra mandar uma palhinha da música própria pra estrear na rádio? Dá. Dá sim, pô. Aí é tudo com eles. Chama! Karina Freire é a patroa? É, essa daí tem que ter um espacinho legal, tem que ter um espacinho legal nas mensagens. Essa daí tem que dar uma atenção. Especial. Especial, grande beijo. Gabriele Freire falou aqui, ó, já quero ouvir as músicas próprias, hein? Ó, que da hora aí. Cici Carvalho falou aqui, ó, oi primo Marcelo, tudo bom, tudo de bom pra vocês, beijo. Grupo top, Crislaine Andrade, minha cunhada, minha esposa também tá na sintonia. Bom, então vamos sem mais delongas. Eu falei que os meninos eram bons, agora a gente vai conferir e vocês vão conferir do outro lado aí. Vamos fazer tudo com vocês? Vamos fazer o que a gente faz na noite aí. Meter marcha, Sambanejo na Rádio Black Sampa, programa Curtindo e Interagindo. La la ya la. La la ya la. Hey brother, cê vai enrolar ela até quando? Tem sorte, ela não viu que só ela tá amando. Só te falo que tem gente aí sozinha que daria tudo pra ter isso tudo. Você tem o que todo mundo quer, mas quer todo mundo. Se você sempre tem e não quer ficar junto, libera ela. Tá roubando o tempo, cê tá ocupando espaço, o amor da vida dela. Libera ela, tá atrasando os planos, o casório do cachorro, do neném na cara dela. Libera ela, tá roubando o tempo, cê tá ocupando espaço, o amor da vida dela. Libera ela, tá roubando o tempo, cê tá ocupando espaço, do amor da vida dela. Libera ela, atrasando os planos, o casório do cachorro, do neném da cara dela. Libera ela, cê tá roubando o tempo, cê tá ocupando espaço, do amor da vida dela. Libera ela, atrasando os planos, o casório do cachorro, do neném da cara dela. Lalaia, lalaia. Você não ama mais ninguém. E não quer amar, tá bom do jeito que tá. Meu coração tá machucado demais, não acredita no amor. Eu só te peço, pensa mais uma vez. Amor, me faça esse favor.
investe em mim. Aposta tudo em mim. Eu prometo te fazer feliz. Eu prometo te fazer feliz. Investe em mim. Aposta tudo em mim. Eu prometo te fazer feliz. Esse sofá aí, galera. Vem pra Black Samba cantar com sambanejo. Investe em mim. Samarejo! Essa misturinha aí de samba com sertanejo é isso aí, meu brother. Sambanejo aqui na Rádio Black Samba, hein? Que da hora. Isso aí, rapaziada aqui da rádio tá gostando. Tamo gostando, claro. Música boa é sempre bem-vinda, né? Tá ligado? Chama, show. Chama. Sambanejo aqui na Rádio Black Samba, no programa Curtindo e Interagindo, hein? Eu falei que os caras é bom, hein? Tá vendo aí? Vocês confirmaram as ideias, né? É isso. Vamos ver quem mais tá nos acompanhando aqui? A Cris Possetti. Salve, salve, Cris Possetti. Teve seu programa aqui também ontem, né? Tomando um café aí, da hora. A Lil Freire falou aqui, ó, música top. Maria Lima falou, massa, repertório top. Gabriel Freire falou, minha música pro Cristiano. E deu risada, hein? Ó, os caras já tá zoando aqui, mano. Ele falou aí. Ele falou aqui, ó, minha música pro Cristiano. Essa, uma dessas músicas que você cantou aí, ele ofereceu pro Cristiano. É isso aí. É isso aí, tá vendo? Isso que é da hora. Pessoal interagindo, compartilhando, curtindo. Muito louco. Vamos ver quem mais aqui. Francisco Silva falou aqui, ó. Tamo junto, rimas e profecias. Deixa um salve aí pro 016. Interior Paulista, São Joaquim da Barra. Salve, salve, rimas e profecias. Que também já tocou aqui e toca na Rádio Black Sampa, a sua rádio web. Tô vendo ali que a Linda Oliveira também tá na sintonia aí. É a sogrona, né? A Linda? É, essa aí é a sua grana. Ah, essa aí tá conhecendo, hein? Você tá conhecendo bem. um grande abraço pra família aí, os amigos. Você vê que a galera chega junto com a gente mesmo, entendeu? É da hora isso aí, esse carinho que eles têm aí. Eles sabem há quanto tempo cada um de nós tá na música, né, meu? Eu tô com 35 anos, cara. Eu tô na música desde os 13 anos de idade aí, já fazendo pagode, fiz MPB, fiz solo em barzinho. Certo. Cara, encontrei esses meninos aqui, eu acho que foi minha melhor formação. Foi um jeito simples de fazer música. Da hora. Porque, cara, independente. A Black Samba tá representando bem isso aí, cara. Quero parabenizar vocês aí, que tá representando legal, sabe por quê? A música, independente da maneira que ela é gravada, da maneira que ela é feita, o que importa é ela ser escutada. É verdade. Entendeu? Então, música não tem fronteira e. Pode crer. E é isso, cara. Show de bola, galera. Obrigado, hein? Carinho aí. Valeu mesmo. Obrigado mesmo aí a todos que estão na sintonia, as famílias. A gente que faz música, a gente sabe a importância de ter os familiares acompanhando, curtindo, incentivando, né, a cultura. Claro. Muito importante pra nós. Isso é importante, né? Com certeza. Essa molecadinha aí, molecadinha da quebrada aí, cara, meu, de coração. Se apega no esporte,
no instrumento musical. Pode crer. Estuda, cara. Sai um pouquinho da rua aí, que vocês vão ver que a pegada é difícil. Eu sei que é difícil começar aí. Pô, cara, eu não tenho talento. Na verdade, o talento tá dentro de cada um, sabe? Verdade. Porque pra quem busca aí, cara, é... Quem para um tempo, tenta estudar... Cara, tá dentro de cada um, meu. Isso não quer dizer se você vai ser mais ou menos que um ou outro, é melhor... O que importa, cara, é que você tá estudando um instrumento musical, que você tá praticando um esporte. Isso é um pouco da rua. Empinar pipa é da hora também, mas... Porra. É da hora, o bagulho é da hora, mas de vez em quando é bom a gente... Principalmente na pandemia, né, mano? Falar um pouco da pandemia. Ô, pessoal, gente, a gente é massacrado aí. A comunidade, ela é massacrada pela pandemia. Verdade. Certo? Isso eu falo verbalmente, né? Político adora massacrar a gente. É, o problema tá lá na comunidade, que o pessoal não respeita ninguém. Mas aí, tem muita playboyzada curtindo aí, a balada também. Esqueceu um pouco da... Das regras que foram impostas, né? Verdade. Ficou só pra gente que tá na comunidade, só a massa pobre. Então, vamos ter essa consciência e mostrar pra eles aí que a gente tem mais educação e cultura que muitos aí. Com certeza. É como já foi dito, né? Fala aí, Kiko. Mandar um abraço aí pro Maciel, ele tá pedindo boate azul. Caramba, o Maciel é irmão dele. É mesmo? Maciel é irmão dele. O Marisvaldo, que eu conheço, Marinho, né? A gente chama de Marinho, que é o Marisvaldo, é meu irmão também. Um abraço aí, Murilo, Ludmila, minha esposa... Adriele. O irmão toca algum instrumento também ou não? Maciel canta, né? É mesmo? Fica fugindo aí dos talentos. Caramba, da hora, hein, mano? E o marido também, o Marisvaldo, né? Toca o violão também. Então já é de família, então, né? Essa parada aí. É. Da hora. Muito louco. E com... Desculpa, não, pode vai. Falar. É não. Que você falou que era de família, já ficou aquela brecha, né? Mete marcha. Na minha família, eu fui o primeiro louco, mano, que aparece tocando alguma coisa lá. Agora sim... Eu tenho se a gente colocar a família num todo, como primos e tal, eu tenho um primo que toca, inclusive tá curtindo nossa live aqui. Salve, salve. Toca também, meu, quando eu vou pra casa desse cara lá em Arujá Barreto, lá só modão. Só modão. Da hora, hein, viola e modão, que é muito louco. Um abraço pra ele aí, pra minha tia, os parentes de Arujá, os parentes que estão no Nordeste também. A família é grande, hein, família cara? Família é grande, né? É, isso aí. Da hora. E o Manuil? Manuil fica quietão? Dá um salve aí, Manuil. Salve, mano. E você? Tem alguém na família também que toca instrumento, canta? Não, cara. Assim, meus primos tem. Tem dois, um que é roqueiro. Ó. Aí tem o meu outro primo que é de Taubaté, que é pagodeiro também. Você tem uma voz boa pra fazer um rap, ó, o grave. Ixi, mano. Ó? É, mano. Aí tem um gravão dá, da hora, hein, mano? É, mano. Já não dá, não, hein? Bom, quem sabe, né, a próxima vez aí a gente não manda alguma coisa parecida aí. Quem sabe rola um feat aí, sambaneja, MC Reg, né? Isso mesmo. Já tá convidado. Não, demorou. Já tá convidado, demorou. Já estamos fazendo umas misturas loucas aí, de repente tá, cai pro estúdio pra gravar com a gente. Pronto aí. Quero agradecer também pessoalmente a dois manos que vieram diretamente de Arujá pra acompanhar o programa ao vivo aí e prestigiar o sambanejo, tá vendo a moral do sambanejo aí? Isso aí. Da hora, hein, mano. Agora voltando àquela ideia que o sambanejo tem um projeto... de lançar o CD com músicas autorais. Esse CD, como é que ele, qual que é a ideia desse CD? Vir físico com a capinha, pá, é assim, ou só não, plataforma digital? Não, primeiramente é plataforma digital, né? É o que tá tendo, né? Eu acho que, hoje, no que a gente vive, é o mais importante. É. A gente já é um começo bom, um começo mais fácil e um começo que ajuda demais a galera, entendeu? Uhum. Então, é assim, o formato do sambanejo tem que ser dessa maneira, né? A gente tem que ter um swing, um pagode no meio misturado com o sambanejo. Então, a gente está reformulando algumas músicas que eu já tinha composto. Eu já tinha tenho uma média de 60 músicas e estou acertando as músicas para trazer mais a identidade e a cara do grupo sambanejo. Certo. Entendeu? É, a princípio, a ideia é plataforma digital. Plataforma digital. Aí, mas aí o nosso mano lá, que é o nosso produtor pequeno lá, ele... A gente tá bem encaminhado lá, cara. Vamos ver se vai dar certo aí, se Deus quiser aí. Um grande abraço pro pequeno aí. Da hora. No caso dos três, você compõe ou o Kiko também compõe, o Will? O Kiko tem composição, né, Kiko? Você tem, ele tem uma composição boa que eu já tive o privilégio de ouvir. Ah. O Will não compõe, né, Will? Não, no momento. Não, a gente, foi uma pergunta que você fez que eu também queria saber. Por isso que já consegui duas respostas. Eu repassei a pergunta, né? Da hora. Não, porque se ele falar, não, eu tenho composição, eu já falo, mas peraí. Opa! Por que eu tô escrevendo sozinho? Tá guardando ouro, pô? Não, aí ele tem algumas composições que eu... Inclusive, eu escutei um, achei legal. Hã? Tô até pensando, de fato, em colocar... De primeira mão isso aí, ele nem sabe, hein? Tá boiando. Aí, Kiko. Não, tô pensando em colocar a dele também junto, aí a gente fazer um projeto legal. Incrementar algumas coisas na música, né? Legal. É, o que o sambanejo tem escutado ultimamente aí? Não é assim, na hora que você vai compor, principalmente, você busca a inspiração de você mesmo, você procura escutar alguma coisa... Cara, não, eu
Normalmente, assim, eu não escuto algo e falo, vou compor. Mas eu escuto música, né? Como qualquer pessoa. E o que eu gosto de escutar me traz uma facilidade maior para compor, né? Uhum. Como eu vim do samba, eu gosto de escutar muito o samba, porque eu acho que a cadência, a melodia, composições do samba, eu acho bem bacana, né? Entendeu? É, eu tinha algumas músicas também, eu tenho algumas músicas que é uma parte mais crítica, né? Uma levada mais soul, uma pegada mais crítica, um groove e tal. E eu vou tentar colocar isso também no meio. Aí esse sentido a gente tira um pouco mais do cotidiano, né, meu? Do que a gente vive, às vezes a gente passa a situação que não é pra passar e a gente acaba tirando na nota. Então eu gosto muito de compor com meu violão, pego meu violão, faço um arranjo bacana. Acho que eu começo legal pelo arranjo. Se eu tiver um arranjo legal, eu consigo escrever uma letra bacana. Então, da hora. Pra vocês que estão entrando na live agora aí, ó. Hoje estamos aqui com o sambanejo, hein? Aquela mistura da hora do samba com o sertanejo. Trocando uma ideia com a rapaziada aqui. E na sequência vai ter mais música ao vivo. Deixa eu ver quem chegou mais aqui, ó. A Alessandra Lopes Silveira falou: vocês são merecedores dessa trajetória, certo? Parabéns sempre. Obrigado, obrigado. Maria Lima falou: esse Júnior é maravilhoso, turma top. Gabriel Freire falou tudo. Gabriel Freire deu um salve aqui. Marcial Fonseca falou: canta Cristiano Araújo, ó. Ah, sim. Olha os pedidos chegando aí, ó. Sim, já deixo na agulha aqui. Cristiano Araújo, tem mais Boate Azul, não vamos esquecer. Hein? É um dos meus favoritos, viu, mano? É, o nome, né, do sertanejo. Infelizmente, a gente perdeu mesmo na música, assim. A gente ouviu besteira na mídia aí, falar que mal conheci o cara. Quem foi Cristiano Araújo? Eu não vou citar nome aqui, não, cara, porque eu não sou muito disso daí, entendeu? Pode o cara é bem famoso aí, isso aí repercutiu pra caramba, vocês devem saber de que eu tô falando. É global. Então, assim, o cara não era conhecido pra ele, né, meu? Mas ele já tinha uma massa de fãs, uhum. E eu pude conhecer até mais o Cristiano Araújo depois da que infelizmente ele veio a falecer, mas era um cara no nome do sertanejo atual que veio e segurou o refrão lá bem. E ainda aproveitando o gancho dessa ideia, você pelo jeito é fãzaço do Cristiano Araújo, o que você acha do irmão dele, falando musicalmente, é compatível ou não? Claro que se ele fosse falar, o cara, ele nunca quer uma comparação ao irmão, apesar de ele ter um favorecimento muito grande. É inegável, né? Não tem como o cara falar assim, olha, eu não fui favorecido, não tem. Sim. Não que o talento dele fizesse diferença, porque eu acho o cara muito talentoso, um moleque muito talentoso. Ele até lembra, ele canta mais ou menos os mesmos tons da música do Cristiano Araújo, tem quase a mesma levada, mas são timbres diferentes, acho que foram momentos diferentes, tem levada diferente. Eu acho que ele tá aí porque ele merece, sim. Eu acho que a família é abençoada, aquela família, né? É verdade. É uma família que... Tem um merecimento aí, porque tem talento ali. O moleque da tem hora. Talento. Inclusive tem composições com o Cristiano Araújo, que é dele. É, né? É. Pode crer. Muito louco estar trocando essa ideia aqui hoje com o sambanejo. Deixa eu ver se chegou mais alguém aqui, porque na sequência a gente vai querer mais música. E lembrando aí, não vamos esquecer dos pedidos dos seus fãs ali, ó. Boate Azul e Cristiano Araújo, hein? Não vai esquecer, porque senão vocês vão chegar lá na rua, vocês vão apanhar, hein, pô? Na hora que chegar na quebrada, daquele jeito. Cadê a Boate Azul e cadê o Cristiano Araújo? Deixa eu ver quem tá mais aqui. A Cris Possetti. Cris Possetti também tem um programa dela aqui, né? Começou ontem, né? Um café e tal, da hora. Da hora. 18 horas aí, então. Toda quinta-feira, às 18 horas. Da hora. Mais uma aí pra nossa rádio, pra nossa equipe. Deixa eu ver aqui, Gabriele Freire falou, ó, tem uma sobrinha que tenta cantar que não adianta. O Fábio Della Torres falou aqui, ó, quem dera, Sara Willian, é só trazer. Cici Carvalho falou aqui, ó, Primo Marcelo, é a Silvana, quero um salve também, sou de Taubaté. Taubaté também tá na sintonia, da hora. Lio Freire falou, não é só música também, é cultura, pode crer. A quebrada precisa de música, de cultura, precisa de lazer, precisa de futebol, né? Nete Alves tá na sintonia com a gente aqui. Online, pessoalmente também. Salve, salve, Nete Alves. Maria Lima falou, ô doido, maravilhoso. Marcial Fonseca pediu novamente, hein? Boate Azul. Edson Júnior, salve, isso rapaziada. Aí, isso aí é aquela galerinha, você tá ligado? É aquela galerinha que a gente senta. Então a gente chega no barzinho, senta pra tocar a primeira, já estão pedindo Raul e Boate Azul. Então esses daí, ó, já vou mandar um recado. Esses daí são os últimos a ser atendidos. Aí, tá vendo? Fica o recado, eu tenho certeza que é o sentimento do músico em geral. Você sentou pra fazer o show, toca Boate Azul. Eu falo, irmão, vamos dar uma segurada aí. Não, né? Segurada. Não deu nem um salve, nem um boa noite, já tá pedindo a Boate Azul. É, o Raul também, né? Raul também é incrível. De lei. Bom, Maria Lima também tá na sintonia, ó. Diretamente de Petrolina, hein? Caramba.
A sintonia. É, isso aí é uma parte da minha família também. Tem grandes músicos lá. Cara. Da hora, tem, mano. Tem grandes músicos lá. Tem. Salve, salve. O primo Fernandinho toca um sax que é uma brincadeira. O moleque é show de bola. Um abraço pra todo mundo aí de Pernambuco aí. A Maria Lima falou aqui, ó. Já quero o CD, hein? Com certeza, hein? Certeza. Edson Júnior, abraço meu compadre Gil, meus parceiros toca. Kiko e Yu. Esse toca. Esse toca. Esse toca. Esse é quando ele chega na balada, a gente inverte o repertório pra short. Claro. Ele pega o triângulo e manda, hein? Aí sim. Grande abraço, Júnior. Um abraço. Salve, salve, hein? William Sara falou, sambanejo, os melhores. Fábio Della Torres pediu aqui, ó. Pede pra tocar Pirdinho, ô louco. Olha só, hein? É Boate Azul, Cristiano Araújo e já Pirdinho, hein? Galera, é assim, né? A gente tá num programa ao vivo. Tudo isso que vocês estão brincando aí, vocês sabem que tem no show. Já fica aquele convite. Gostinho. Acabou a pandemia, vai ter Raul, Perdem, Boate Azul, né? Hoje a gente não tem muito tempo, vai mais no script, né? Pode crer. Né? Até porque é a primeira vez da gente aí fazendo ao vivo na rádio. Da hora. Bem bacana também. Eu tinha feito algo parecido quando eu era... Cara, vou contar uma história. Pode contar rapidamente, rapidamente. É, eu tinha 14 anos, tocava numa banda de MPB. Ah. A gente foi parar no Blém Blém. A gente conhece a casa. E a gente tinha... O mais velho da banda tinha 16 anos. Ô, louco. 16. A gente tinha uma pegada groove. Levava lá Max Castro, Pedro Mariano, Luciana Mello. Então o pessoal viu uma diferença e teve um programa de televisão que chamou a gente pra fazer. Pô, não, vamos fazer um playback, playback, playback. Eu falei, mano, vamos meter os instrumentos no palco e vamos fazer ao vivo. Mano, isso é loucura. Falei, vamos fazer ao vivo. E fizemos ao vivo, velho. Da hora. Tem uma bateria, correndo, coloca a bateria no palco. Saiu, molecada boa. Um grande abraço. Hoje em dia, a maioria toca, 90% aí. Barone tá tocando com o Rick e o Thier. Caramba. Tocou comigo. Thiago Bravo, que era da batera, Fabinho, um grande abraço, Igor, contrabaixo, projetinho com vocês aí, com certeza, rapaziada, Cavaco, contrabaixo, vai entrar um projetinho com os meninos aí. Então, um grande abraço pra essa galera que eu toquei, o Luciano também, o Espeto, do grupo Pagode na Veia, que é lá da Quebrada também, fica no Vale dos Machados lá, pessoal da hora, Flavinho, Risueto também, então, meu, tem muita gente boa aí, né? O mercado vim dar uma abraçada aí, legal. Falando em Risueto, terça-feira teve a live do Risueto aí. Os manos fizeram a live. Show de bola, né? A Rádio Black Sampa fez a cobertura lá? Eu nem... Não fez. Não fez, né? Mas fica, vai fazer, né? Não, ainda vai fazer. As portas estão abertas. Você é louco. Sou fãzaço, hein? Fãzaço. Risueto, Flavinho, né? Flavinho bacana. Flavinho é gente boa, um cara muito humilde. Pode crer. Musicalidade na veia total. Deixa eu dar um último salve aqui na Karen Cristina, que falou... Que delícia essa live, saudades do sambanejo. Salve, salve, Karen Cristina. Vai acabar, cara, vai acabar e a gente vai estar juntos aí, logo mais. Deus quiser. Bom, tá curtindo, tá da hora? Então vai ficar melhor ainda. Porque na sequência, sambanejo ao vivo. Tudo com vocês, Rádio Black Sampa, programa Curtindo e Interagindo, apresentado por mim, MC Regra, sambanejo. Mas qual de nós vai procurar um pretexto, um motivo pra voltar? Foi ontem, mas eu já sinto vontade das bocas juntas e o calor do nosso lugarzinho de amor. Já é tarde, tá frio, é noite, sozinho. Minhas mãos estão comichando pra ligar. Final 1504 pra falar. Final 1504 pra falar. Oh, oh, oh.
relação tem tudo pra dar certo. Mas já estamos tão perto, tão perto. Oh, oh, oh. Sei quem sabe, amor. Nossa relação tem tudo pra dar certo. Quero ouvir lá em casa, como é que faz lá em casa assim, ó? Oh, oh, oh. Sei quem sabe, amor. Oh, oh, oh. Sei quem sabe, amor. Mais uma vez lá em casa pra galera ouvir o que foi assim, ó. Oh, oh. Tem tudo pra dar certo, mas já estamos tão perto, coração. Nossa relação tem tudo pra dar certo, mas já estamos tão perto, o que temos pra hoje é saudade. Saudade do sambanejo aí, né? Saudade, saudade, hein, mano? É louco. Tocar no barzinho aí. Marcel pediu o Cristiano Araújo, foi aí, né? Foi. Especialmente pro Maciel, pra todos, né, que gostam de nós aí. Da hora, rapaziada, muito louco. Já dá um salve aqui também, ó. Carretinha da VM, mais conhecido como João Luiz. É louco, hein? Aí estrada, essa carretinha estrada, em breve. João tá louco pra colocar essa carretinha pra funcionar. Salve, salve, João Luiz. Tem que colocar uns rap também pra estralar nessa carretinha, hein, mano? É, mano. Tá ligado, hein? MC Regra vai estar na área. Opa! MC Regra pra fazer aí. Tá ligado. E vamos levar ele lá na... Já aproveitando, mandar um abraço pra essa galera aí das casas aí. Colocar MC Regra lá, senhor e senhora maloca, hein? Exatamente. Opa! Arujá, senhor e senhora maloca, hein? Aí. Aquele abraço também, beleza? Pode crer. Rapaziada. Diretamente de Arujá, né? Da hora. Vamos ver quem mais tá aqui. Tamires Trindade falou aqui, ó. Tava com saudade. Lio Freire... Falou, amo. Marcial Fonseca falou, Cristiano Júnior é sambanejo. Aí, ó, mais um pedido, hein? Mamonas Assassinas, sou louco. Olha, então, a gente brinca. É o que eu acabei de falar. Agora, falando sério, essa galera, ela pede essas músicas porque a gente, realmente a gente brinca na noite, faz o que gosta e leva tudo isso daí, cara. Tudo isso daí. Importante é a diversão, colocar o pessoal pra trabalhar de segunda a sexta, meu amigo. Chegar numa sexta-noite, num sabadão, entendeu? É merecido, né? É com merecido certeza. Catar um grupo e sair, quebrar todos os paradigmas ali, que música foi feita pra escutar, como eu falei verdade. Pra vocês, independente do ritmo aí. Verdade. Então vamos misturar tudo e deu sambanejo. Muito louco. Quero aqui agradecer ao vivo aqui pela formação de vocês, o objetivo, pela musicalidade, muito louco sair essa parada aí. E já deixar claro que as portas da Rádio Black Sampa tá aberta, né, mano? Além da live ao vivo, a programação, a gente tem vários outros programas aqui. Tem programa de samba também, que, inclusive ele é dirigido pelo Drico Mariano, que já tem uma caminhada no... Já vi também. Desde o carnaval, vixe, é compositor, enfim. Então as portas estão abertas aí, quando quiser, beleza? Sem palavras, é sambanejo que agradece aí. Tamo junto. E pegaram a gente lá e falaram, pô, opa, vamos fazer um programa ao vivo de vocês? Eu falei, cara, massa demais. Top. Eu fiquei top. Feliz pra caramba por vocês terem aceitado aí. Você tá ligado, né? Que no mundo da música tem manos e manos, caras e caras. Tem muito cara que é bom, porém na hora que você chama o cara... Ah, como é que é? Vai rolar um pá, vai rolar um cachê, vai rolar uma ajuda de custo. Enfim, verdade. A questão do cara ser bom acaba ficando em último plano, porque o cara coloca tanta coisa na frente que... Sim. Mas vocês não, vocês... Assim como vocês. A humildade, né? tem sim, que fazer sim. Parte do ser humano, né? Verdade. Da hora. E na música, principalmente, ela é bem vista, né? Nesse sentido. Porque se o cara não é humilde, cara, é complicado. Na música é complicado. Verdade. Né? Fica o recado pros músicos aí, cara. Nem sempre é dinheiro, né? A gente tem que abraçar a causa, dependendo da ideia, o convite. Isso aqui, cara, na verdade é um presente para nós. Para nós, é verdade. Pra nós. Vocês deram um presente para nós de estar divulgando, vocês com um puta canal no YouTube. Pode crer. Com vários seguidores no Insta. Então, assim, o presente é nosso e a gente já agradece de coração vocês aí, de Opa. Verdade. Tá bom? Fechou. A gente que agradece aí.
E vamos de mais música então, porque daqui a pouco o programa infelizmente vai encerrar, né? Então vamos que vamos então. Sambanejo ao vivo aqui na Rádio Black Sampa. Eu tava triste, tristinho, mas sem graça que a top eu moda magrela na passarela. Eu tava só, sozinho, um solitário como paulistano, um calastrão na hora que cai o pano. Tava mais bobo que banda de rock ou palhaço do Ciclo Vostok. Mas ontem eu recebi o telegrama. Era você de Aracaju ou do Alabama, dizendo, nego, sinta-se feliz, porque no mundo tem alguém que diz que muito te ama, que muito te ama, que muito, muito te ama, que tanto te ama. Foi seu hoje eu acordei com uma vontade danada de mandar flores ao delegado, de bater na porta do vizinho, desejar bom dia, de beijar o português na padaria. Por isso hoje eu acordei com uma vontade danada de mandar flores ao delegado, de bater na porta do vizinho, desejar bom dia, desejar o português da padaria. Mama, oh mama, quero ser seu, quero ser seu, quero ser seu, quero ser seu papá. Mama, oh mama, quero ser seu, quero ser seu, quero ser seu, quero ser seu. Eu tava triste, tristinho, mas sem graça que a top eu moda magrela na passarela. Eu tava só, sozinho, tô solitário como paulistano, com calação lá que cai o pano. Tava mais bobo que banda de rock ou palhaço se que o Vostok. Mas ontem eu recebi o telegrama. Era você de Aracaju ou do Alabama, dizendo, nego, sinta-se feliz, porque no mundo tem alguém que diz que muito te ama, que muito te ama, que muito, muito te ama, que tanto te ama. Por isso hoje eu acordei com uma vontade danada, de bater na porta do vizinho, desejar bom dia, desejar o português da padaria. Por isso hoje eu acordei com uma vontade danada, manda pros ao delegado, de bater na porta do vizinho, desejar bom dia, desejar o português da padaria. Mama, oh mama, quero ser seu, quero ser seu, quero ser seu, quero ser seu papá. Mama, oh mama, quero ser seu, quero ser seu, quero ser seu, quero ser seu papá. Mama, oh mama, quero ser seu, quero ser seu, quero ser seu, quero ser o seu papá. Sambanejo! Chama! Oh, daquele jeito, hein? Representando aí, música boa, da hora. Vamos ver quem mais entrou aqui na nossa live aqui. Ô, louco, os pedidos aqui não tá parando, não. Pediram até Rita aqui agora, hein? Ô, Rita! Ô, Rita, volta, ô, pessoal, tô louco pra essa pandemia acabar, vocês não têm noção. Tem muita coisa nova, né? Tô louco pra essa pandemia acabar, levar tudo isso daí pra essa galera aí. A gente precisa reunir todo mundo que tá aí e colocar num lugar só. Rapaz, isso aí vai dar... Repertório vai durar, acho que dois dias, hein? Fácil. Pode crer. Olha lá. Já os pedidos não vão parar. Não vai parar. A gente não vai ter tempo, galera, mas... A gente queria muito tocar pra vocês tudo que vocês pediram e a gente toca, que vocês sabem disso daí, até a Black. É. Até Perdinha, a gente rola, todo mundo sabe disso daí, mas vai ficar pra aquele barzinho. Vamos ficar em casa, vamos ver se essa pandemia vai embora rapidamente aí. A gente vai voltar com força. A gente volta mais rápido, né, meu? Tem essa consciência aí, a gente volta mais rápido. Daquele jeito, né, mano? Agradecer aí em especial aí ao pessoal da Quebrada, né? João Luiz, a linda, sua esposa Karina aí, minha esposa, minha cunhada, Vale dos Machados, tá pesado, hein? Chama! É, o Vale realmente ali tem uma galera ali que já apoia a gente aí, legal. Da hora. É, ali acho que tem um grupo sambanejo, tem o Pagode na Veia, do Espeto, os meninos do Espeto,
parceirinho Espeto, Luciano, gente boa demais. Tocou comigo também, cara. Fez MPB comigo. Moleque, gente boa pra caramba. E tinha o Escadão do Vale, né, mano? Tinha o samba do samba do Escadão. Samba do Escadão também. Miliano isso aí. É. E claro, o estúdio do Pequeno, cara. O Pequeno tinha estúdio em outra região. Ele trouxe o estúdio pra cá e já de bate pronto nos convidou aí pra... O estúdio dele tá onde agora? Tá lá no Vale. É mesmo? Tá. Show de bola. Show de bola. Ficou... Já dou um recado aí pra galera. Quiser gravar aí com um cara bom, produtor bom. Bom saber, porque às vezes até eu mesmo eu tenho que sair lá da quebrada pra ir gravar em outro estúdio. Aí, tá vendo? O Pequeno é o meu cara, é um cara sensacional. Humildaço, bom na música. Muitos vão saber do que eu tô falando. Grupo Pura Malícia, Cantor Sorriso. O Pequeno tava lá. Ele era do Grupo Pura Malícia. Da hora, mano. Então, é um moleque... Oi? A banda do Damião. Parceiraço nosso aí. Pegada boa, né? Pegada boa sem limite, velho. Os caras são... Pesado. Damião, também. Tô ligado lá do Inferninho. Damião, lá. Damião. Isso. Tô ligado. Damião empresaria essa bandinha de forró aí. Um grande abraço pra eles também, cara. Bom pra caramba. Precisa. Sempre dá uma mão pra gente aí. Legal. E Guilherme, Friends Bar, que a gente tocou. Manon, do Clube Altos da Cantareira. É, Guilherme, C3, Espeto. Toda essa galera aí que chamou a gente. Thalita, Dani, que é a Ganon, que ficava na Paulo Fassini. São lugares que a gente tocou e outros lugares. Eu quero deixar um abraço do Grupo Sambanejo. Vocês fizeram parte da história do Grupo Sambanejo e fizeram a gente continuar. E hoje a gente tá aqui e a gente vai mandar um abraço especial pra essa rádio aí que tá explodindo. Por falar em música, por falar em Quebrada e Vale dos Machados, vocês chegaram a tocar lá na Toca do Vale, lá, quando inaugurou? É, a Toca do Vale, quando inaugurou, a gente não tocou. A gente ficou de tocar, entrou essa pandemia, que a pandemia já tá se arrastando, né, gente? Parece que não, mas já passou de ano. Verdade. Né? Então, na Toca do Vale, a gente não tocou ainda quando era do Guinho, né? Certo. Duguinho, agora não é mais Duguinho, se eu não me engano. Não pode então. Esquecer da Senhor e Senhora Maloca também, né? Claro, Senhor e Senhora Maloca até tinha falado, né? Senhor e Senhora Maloca. Na verdade, Senhor e Senhora Maloca já pode fazer o convite pro meu brother aqui, ó, MC Regra. Vamos levar um rap pra lá, hein, Haru? Faça o dia do evento MC Regra e Sambanejo. A gente fez um evento lá com dois MCs lá também. Né? Foi legal. Da hora. Muito louco. Essa união da musicalidade é sensacional, né, mano? É top. A gente tá colocando funk também na swingueira, coisa legal. De louco. Podia fazer alguma coisinha aqui, mas. Não vou arriscar. Não vou arriscar. Vai ficar de surpresa pra vocês irem no show lá. Não, você não vai fazer funk, mas vamos fazer o seguinte: faz um acorde aí que eu vou fazer um beatbox aí, vai. Enquanto a lata chacoalha, a ilusão for sensação de ser mais poderoso. Vários vai mesmo se arrastar, que a Cacolândia tá lotada de curioso. Enquanto a lata chacoalha, a ilusão ser mais poderoso. Vários vai mesmo se arrastar, que a Cracolândia tá lotada de curioso. Já que é pra fazer os conscientes, então fique bem ciente, que os moleque é viciado em canetar. Vários viciou, ficou demente, só preso pros seus parentes. Fez a dar, e aí? Era um, mas já o chama quente. Viciou, ficou demente, agora é dependente de droga. Molecada pensa lá na frente antes de ser consequente e na ideia dos outros pra usar. E eu vou passar visão pros meus. Não precisa, não precisa morrer pra falar. E vou passar visão pros meus. Não precisa, não precisa morrer pra falar. Espera um pouco, pare e pense, controle com as drogas. Um barco sem direção, uma leva pra rocha. A viagem é muito louca, sempre perigosa. E dá pra ser uma desombi, vários puta da hora. Lembra daquele parceiro que era da cantina, quase com a mina. Tô desandado no tempo, pelo que faz e pela pivetilha. Dança no break com nós, sábado todo dia, escola de família. Tá desandado no olho de boi, sempre virou. Poderoso, vários vai mesmo se arrastar. E a Cacolândia tá lotada.
nada de curioso. Enquanto a lata chacoalhar, a ilusão de ser mais poderoso. Vários vai mesmo se arrastar. A Cracolândia tá lotada de curioso. Ao vivo e a cores, hein? É o rap, é o samba. É sambanejo. É brincadeirinha aí. Quem da puxou hora. Foi o meu querido apresentador aqui. Quase acaba com nós. Essas paradas... Aí, em breve vai ter mais essa mistura ainda. O sambanejo quer misturar o total. Legal. Muito louco. Beleza? De baião, da hora. Sertaneja tudo, né? Da hora. Uma muito louco. Geral. Muito louco mesmo, de verdade. Bom, vamos para os nossos salves finais, né? Que a gente tem aqui, já estamos atrasadinhos. E na sequência aí tem o programa Dig Dig Show, né, mano? Aquela comédia e tal. Fechou? A produção já tá dando um salve. Deixa eu dar um salve aqui, ó. Ali o Freire falou aqui, amei essa música. William Sara falou, toca para a brisa arte popular. Os pedidos, se a gente ficar aqui, não, vai ter que fazer um repertório em MP3. Essa, né? Essa daí, William Sara é minha esposa. Ô, pessoal, ah, é? Ô, da hora. O que vocês fizerem, vai deixar até o apresentador sem voz. Vamos lá. Pode crer, né, mano? Fazer uma live pra noite toda. Salve, salve, William Sara aí, que é a esposa do Mano Will, né? Que da hora. Apoia a gente pra caramba, ela que tá cuidando do nosso Insta aí. Da hora, legal. O Jean Márcio falou aqui, é show, primo. Teve um salve aqui que eu vi, eu acabei pulando, mano. Vamos ver aqui. Foi um... Ah, aqui, ó. O Edson Júnior falou aqui, ó. Fim de semana que vem é nós no City, hein? City na pandemia? Toma cuidado, amigo, hein, mano? Não me quebra, cara. Pelo toma cuidado. Tá vendo? A Karen Cristina pediu aqui Bruno e Marrone. Isso é louco. Esse repertório vai ter que ser MP3, mano. Não vai dar. O Jean Márcio Brandão Freire falou, manda um alô, Terra Nova, Pernambuco. Jean curte tudo lá. Meu, postei, tá curtindo lá. Da hora. Abraço, primão, fica com Deus. Karina Freire falou aqui, mandou bem, top MC Regra com sambanejo, mistura boa. Obrigado, Karina, é válido Machado. Ela que pediu a música de autoria. Ah, foi ela? Da foi, hora. Foi. A gente vai fazer, com certeza, se tiver uma outra oportunidade aí da rádio chamar a gente, só músicas de autoria aí. Da hora. Já com a parada gravada, tudo no esquema aí. Com certeza. Deus quiser aí, só convidar que a gente vem aí. A Karina falou aqui, ó, quem sabe faz ao vivo. Nós não é Faustão, mas também nós faz ao vivo também. Então é isso. 10 minutinhos, dá pra fechar então? Tudo no seu nome? Então mete bala. Rádio Black Sampa, programa Curtindo e Interagindo, hoje, sambanejo. Curte aí, compartilha, tamo junto. Essa é a mistura do sambanejo. Pra dançar, hein? Fecha os olhos pra não ver passar o tempo. Sinto falta de você. Anjo com amor perfeito no meu peito. Sem você não sei viver. Então vem, que eu conto os dias, quantas horas pra te ver. Eu não consigo te esquecer. Cada minuto é muito tempo sem você, sem você. Os segundos vão passando lentamente. Não tem hora pra chegar. Até quando te querendo, te amando, meu coração quer te encontrar. Então vem, que nos meus braços este amor é uma canção. Eu não consigo te esquecer. Cada minuto é muito tempo sem você, sem você. Eu não vou saber me acostumar sem sua mão pra me acalmar, sem seu olhar pra me entender.
Valeu, galera, hein? Fico agradecido mesmo aí pelo convite da rádio, viu, mano? Satisfação total, Rádio Black Samba. Valeu. Grupo Sambanejo. Gente, um grande abraço aí de quem tá em casa. Tirou esse tempinho pra curtir junto com a gente com o Sambanejo. Um grande abraço, vocês são do caramba, hein, meu? Muito obrigado. Um grande abraço pra minha esposa, as nossas esposas aí, né? Tá sempre do lado, né? Sempre junto com a gente. Abraço, valeu! Sambanejo! Valeu! Sambanejo na Rádio Black Sampa! Obrigado. Rapaziada, tem um pedido muito especial aqui. Até eu me envolvo nesse pedido aqui. Eu sei que o repertório não vai dar pra fazer todos, mas se der pra vocês fechar o programa fazendo um mix aí entre Marisa Monte e Bruno e Marrone, fechou. Tem como? Um jogo rápido? Marisa Monte aí quebrou as pernas do Sambanejo. Essa foi fundo aí, gente. Essa foi... Pode fazer uma pergunta? Ainda tá ouvindo isso aí? E se eu falar que a pessoa que pediu tá quase na nossa frente aqui, você vai querer me bater. Ô, velho! Pensa no seguinte. Sabe o que acontece? Não, veja bem, isso é bem interessante. Claro que a gente não vai conseguir tocar Marisa Monte aqui, não tem como. A gente não tem uma ideia aqui na cabeça. Eu toco com meu tablet, porque a gente tem um repertório muito amplo. A gente fica 3-4 horas tocando, então eu toco com meu tablet. Claro que eu não vou lembrar de cabeça muita música. Entendo. É um pedido desse quando entra, tablet, aquela coladinha que hoje eu não trouxe. Já fica registrado. Entendi. Que vai ficar para uma próxima, que esse pedido... Eu sei que vocês vão convidar a gente para fazer aquela... Com certeza. Aquela entrevista falando do nosso trabalho. Sim. A gente divulgar o nosso trabalho, as nossas músicas... Pro pessoal aí, e aí a gente vai lembrar desse pedido dela aí. É isso aí, ela tá aqui, viu? Ela pediu. Mas tem muito Bruno e Marrone no repertório, Marisa Monte a gente não tinha colocado nenhuma ainda. Ah, entendi. Mas tem bastante coisa. Mas vai ficar pra próxima. Primeiro, mas se quiser fechar aí, a gente fecha com a música de autoria. Demorou então, então fica assim. Sambanejo aqui na Rádio Black Sampa, música de autoria, certo? Muito obrigado aí pela sintonia. Pela atenção, pelo carinho de todos aí. Certo? Daquele jeito, um beijo no coração, uma ótima sexta-feira. Programa Curtindo e Interagindo, apresentado por mim, MC Regra. E vamos fechar a noite então. Sambanejo, tudo com vocês. O azul da sua roupa combinou com seu olhar. Estendeu a sua mão, veio me cumprimentar. E foi assim o dia que eu te conheci. Conversamos um pouco, eu já estava ali, todo encantado com seu jeito de falar. Querendo outra chance pra te encontrar, fui atrás do que eu queria. Já de cara eu falhei, criei oportunidade, mas um fora eu levei. Tive motivos pra poder desanimar, mas algo me dizia que iria mudar. Sua vontade, pensamento sobre mim, e foi assim. Quanto menos esperava, você veio me beijar. Devagar fomos ficando até saímos pra jantar. E a cada vez
eu sentia, a sua boca respondia. Eu podia ser um homem que tanto queria. Quanto menos esperava, você veio me beijar. Devagar fomos ficando até saímos pra jantar. E a cada beijo que eu sentia, a sua boca respondia. Eu podia ser um homem que tanto queria. Ser um homem que tanto queria. Sambanejo, essa música eu fiz pra minha esposa, hein? Essa fica aquele abraço. História.